Estamos aqui no condomínio Parque das Rosas, na melhor localização de Capim Macio, do lado do Shopping Cidade Jardim. It's like I'm your prisoner. You make me hate my reflection by judging everything. Seja bem-vindo. O apartamento tem 116 metros, sendo duas. My biggest issue is you. Gostou desse imóvel? Entre em contato comigo. Eu tenho o maior prazer em apresentar. My biggest issue is you.